Para na frente do meu paredão, para na frente do meu paredão, joga no chão, joga no chão. E aí galera, beleza? Tá começando mais um vídeo aí no canal, ó. E rapaziada, hoje é o seguinte, hoje nós estamos fazendo as caixas da Saveiro, igual eu tinha falado pra vocês no vídeo anterior, hein? E pra você aí que tá chegando agora, não esquece de se inscrever no canal, dar aquela força e deixar aquele like, hein? Beleza? Bora pro vídeo aí, hein? Ah, não, verdade, eu saí sim, acho que foi minha mulher. Rapaz, os caras estavam mandando uns negócios lá. E aí, viciado? Esse é o vídeo do canal? É. Ai, cara. Pega uma madeira pra falar que você tá ajudando. Pente o cabelo aí, ô! Pente o cabelo aí, Gabriel. Pô, tô sem boné, velho. Tô sem perfume. O Carlinhos sem boné. Valeu, de boné. Pega a madeira pra falar. O Wellington passando a cola. Só passa a cola. Vou tirar na cola. Tira na cola. Os caras tá aqui desde as 5 horas da tarde e uma caixa foi montada até agora. Graças a você, né? Graças ao Carlinhos aqui, ó. Ei. Acabei de chegar. Só fala. Tem só mais aquilo ali, ó. Zé a droga, filho. Vai abra a caixa aí. Hoje tá doido pra tirar essa cola. Pô, qual que é a litragem da caixa aí, ô Júnior? 30 por 20. 30 por 20. Verdade. Não, é 3 por 4. Ó, essa caixa aqui é pra 16 alto-falantes. 3 por 4. 30 por 20 a litragem da caixa, ó. Sua Saveiro tem massa assim, sua Saveiro é lasanha, ela parece um ônibus sanfonado. Diz o Lucas ali, ó. Nossa, que maldade. Aí, rapaziada. Eu vou beber com os caras. Aí fica fácil. Aí fica oferecendo lá no canal a Saveiro, cheio de massa. Fazer uma rifa da Saveiro. Fazer uma rifa da Saveiro. Ganha Saveiro. Aí tá lá os ingredientes da Saveiro: massa bolonhesa, massa plástica, presunto mussarela. Saveiro sanfonada. O nome da Saveiro do Carlinhos é Saveiro Sanfonada. Pode ser o nome dele. Rapaziada, tá tirando forma as caixas. Mas aquelas caixas no fundo ali pra montar, ó. Essas duas tá montada. Montamos aqui hoje também, ó. Tem esse aqui, ó, com a bunda pra cima, ó. Tá criando forma. Cara, parece que tá suando. Como é que é? Parece que tá suando. Eu tô suando, tô Ainda nada. trabalhando. Primeiro do de muitos. Primeiro já foi. As caixas dele já tá pronta, ó. Falou que vai colocar os outros falantes invertidos. O que você quer, ó? Ah, mas... Fala nada não. Esse aqui é o caixão do Carlinho, ó. O caixão do Carlinho. O outro ali tá com dificuldade. Olha o outro testando em vez de passar a cola. Tá testando pra ver se é essa aí mesmo, doido? Eu tô, velho. Pega o Super Bond que é melhor. Super Bond fala melhor, pô. Carlinhos CH, Danão de Marceneiro.
Ele que tá fazendo a caixa. É, ele tá fazendo a caixa, você viu? As caixas dele ali já tá Mostra pronta. dele Ó. que ele fez lá. Aí, rapaziada. Quem tá aqui hoje, ó. O Carlinho da Sava. Ah, não, é CH esse aí. O Hélito Chapeiro da Sava também. A Sava. Projetinho aí, rapaziada. Ficando bonito. Tá ficando bonito, hein? Tá ficando bonito. Já tá criando forma já, hein? Como diz o Carlinho ali, ó. As corneteiras aqui. Tudo certo. Diz que sabe, ó. Já roçou umas 8 ponteiras já. Da parafusadeira. Tá bom, Ficando top, rapaziada, o projeto, ó. Aqui tem a caixa para 16. Aqui tem para mais 4. No caso são 20 falantes. A chave para fazer o painel dos módulos. Vai ficar com tudo A saveiro. E se virar? Os caras tá achando que tá em casa. Sentado no igualzinho, sentado na cadeira de área. Vira pra baixo. Carlinho não sabe o que fazer mais, tá preocupado. Vai dar ruim. A mulher já falou que ele vai dormir pra fora hoje. chegar na porta dela. Ô louco, estufou a madeira, hein? Então, rapaziada, ó, esse foi o vídeo de hoje aí, ó. Nosso amigo Carlinho ali. Aí, Carlinho todo mundo conhece aí já, ó, Carlinho CH. O canal dele tá crescendo, rumo a 20 mil, né, Carlinho? 20 mil. Isso aí. O Hélito da Sava vem aqui. Calma aí. O Hélito, rapaziada, pra quem não conhece, é o dono daquela saveiro que nós postou lá, baixando lá nas 18. É esse aqui, ó. Semelhante. Projeto novo aqui, ó. Logo o som da saveiro dele também, igual eu tinha falado. Deus quiser. E tem caixa do Carlinho aqui também, né, Carlinho? Projetinho novo também pro som no canal aí, ó. Acabou a bateria, é? Vixe Maria, pronto, mais essa agora. Então, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Aí conforme nós vai montando, rapaziada, eu vou postando aí os vídeos aí pra vocês. Eu fiquei umas 2 semanas aí, porque tava numa correria da bexiga aí, atrás dessas caixas, bateria, essas coisas. Aí conforme eu vou fazendo, eu vou postando pra vocês aí, beleza? Aí não esqueça de deixar o like lá, ó, pra ajudar nós aí. E se inscreve aí, beleza? Valeu, hein? Sobral, transal, grita lá se ela é sobral.